Coisa mais gostosa. Olha aqui, ó. Fiz uma barraca aqui, ó. De lona. Olha lá o velho mais o Vasco. Tá lá debaixo dos compensados, lá na frente. Olha que chuvinha mais gostosa, olha. Olha os milho, tem milho pra todo lado, ó. Olha como é que tá bonito. Esse aqui parece estar maior que os de lá. Olha as bananas. Olha os pezinhos de mandioca, olha. Que gracinha. Tudo grande, ó. Olha aí. Aqui, ó. Aqui é meu lugar que faço muda. Cebola, pepé de coco, taioba. Olha a taioba, que gracinha. Muito bom, hein? Ó. Cebola. Pé de pimenta. Lá tem couve também, gente. Plantei umas mudas de couve ali. Tem que mudar elas. As bananas na beirada do rio que eu plantei, ó. Pegou tudo. Ai, chuvinha gostosa, viu? Aí tem feijão, tem milho, agora tem amendoim também. Deu uma parada ali de plantar por causa da chuva, engrossou. Beleza, hein? Pezinho de mandioca.